Boa noite. Hoje é quinta-feira, 23 de março, e o Senado Notícias está no ar. O presidente do Senado e do Congresso Nacional, Rodrigo Pacheco, anunciou em plenário a instalação imediata das comissões mistas para analisar medidas provisórias. O presidente do Senado respondeu à questão de ordem apresentada em plenário por um grupo de senadores que pedia o cumprimento da Constituição com a retomada das comissões mistas. Durante a pandemia, um ato do presidente do Congresso Nacional excluiu a análise na comissão mista e as MPs passaram a ser votadas direto em plenário. Com a volta do trabalho presencial, o ato foi revogado pelo presidente Rodrigo Pacheco, mas até agora o presidente da Câmara, Arthur Lira, não instalou nenhuma comissão mista para debater as medidas encaminhadas pelo novo governo. Na reunião desta quinta-feira com o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, os líderes foram unânimes em apoiar a questão de ordem apresentada em plenário e em defender a instalação das comissões mistas para analisar as medidas provisórias. 60 dias já se passaram, os prazos constitucionais também estão correndo. E nós esperamos, portanto, que as comissões mistas possam ser instaladas. O óbvio é o cumprimento da Constituição. E o cumprimento da Constituição exige, findada a regra de exceção, que era a pandemia, e a própria Câmara dos Deputados foi a primeira casa até a voltar ao presencial, a reconhecer o fim da pandemia, digo, nas suas tarefas, né? Então, é meio incoerente. Agora a gente tem que voltar para o rito constitucional. Esse rito das medidas provisórias começarem pela Câmara dos Deputados e depois virem para o Senado, isso aconteceu durante a pandemia. Agora a pandemia acabou. Então, temos que voltar às comissões mistas. É isso que está previsto na Constituição. Logo após a reunião de líderes, o presidente Rodrigo Pacheco anunciou a decisão sobre a questão de ordem, que será encaminhada por escrito à Câmara dos Deputados. A decisão é da presidência do Congresso Nacional, materializada nessa decisão escrita, quanto à prejudicialidade daquele ato da comissão diretora do passado, em razão do fim da pandemia, na estrita interpretação do que foi o Pleno do Supremo Tribunal Federal, em razão dessa excepcionalidade, e retomaremos a ordem constitucional com a determinação pela presidência do Congresso Nacional da instalação imediata das comissões mistas de medidas provisórias, com as indicações pelos líderes de Senado e Câmara, dos membros dessas comissões mistas de medidas provisórias, para que possamos cumprir o nosso papel constitucional, como sempre fizemos, inclusive no governo anterior. O presidente do Senado protocolou hoje um projeto que cria um arcabouço para a nova lei do impeachment. O projeto protocolado nesta quinta-feira pelo presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, define quais são os crimes de responsabilidade e como será o processo e o julgamento para presidente da República e outras autoridades. O texto base da proposta, que renova a lei do impeachment, foi elaborado por uma comissão de juristas presidida pelo ministro do Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski, e entregue a Pacheco em dezembro de 2022. Se o projeto for aprovado pelo Congresso, a nova lei do impeachment será aplicada a presidente da República e vice-presidente da República, ministros de Estado e comandantes da Marinha, do Exército e da Aeronáutica, ministros do Supremo Tribunal Federal, membros do Conselho Nacional de Justiça e do Conselho Nacional do Ministério Público, Procurador-Geral da República, Advogado-Geral da União, ministros dos Tribunais Superiores, ministros do Tribunal de Contas da União, chefes de missões diplomáticas de caráter permanente, governadores e vice-governadores dos estados e do Distrito Federal, secretários dos estados e do Distrito Federal, juízes e desembargadores dos tribunais de justiça dos estados e do Distrito Federal e dos territórios, juízes e membros dos tribunais militares e dos tribunais regionais federais, eleitorais e do trabalho, membros dos tribunais de contas dos estados, do Distrito Federal e dos municípios, e membros do Ministério Público da União,
dos estados e do Distrito Federal e dos territórios. Para presidente da República e vice-presidente da República, o projeto detalha os seguintes crimes que podem levar a impeachment: contra a existência da União e a soberania nacional, contra as instituições democráticas, a segurança interna do país e o livre exercício dos poderes constitucionais, contra o exercício dos direitos e garantias fundamentais, contra a probidade na administração, contra a lei orçamentária. Desde 1945, três processos de impeachment foram abertos no Brasil contra presidentes da República. O primeiro foi em 1954 contra Getúlio Vargas, mas foi rejeitado pelo parlamento. O segundo foi em 1992 contra Fernando Collor, que renunciou durante o processo. O terceiro processo de impeachment cassou o mandato de Dilma Rousseff em 2016. Senadores comentaram hoje a decisão do Comitê de Política Monetária do Banco Central de manter a taxa básica de juros da economia em 13,75% ao ano. A instituição informou que não descarta um aumento futuro na taxa. Essa taxa de juros é uma das mais altas, ou a mais alta do mundo. Sabe que todo mundo está errado e o Brasil está certo? Algo está errado. Olha, eu se fizesse uma pesquisa para você, junto com você que está me ouvindo, ou junto à população brasileira, vocês vão ver que 99% é contra essa taxa de juros. Isso não interessa a emprego, distribuição de renda, as políticas humanitárias. Interessa mais para o mercado. Bom, eu não sou contra o lucro dos bancos, mas não também exagerado. Com isso, quem perde é o Brasil. Porque você, em vez de investir na produção, onde gera emprego, onde gera renda, onde gira a economia, você vai apostar no interesse do especulador, aquele que fica só na especulação financeira. Isso é ruim para todos, todos. E por isso que nós teremos que avançar para ter uma taxa de juros decente, porque essa é indecente. Se o ministro Haddad, que me parece bem intencionado, apresentar o arcabouço fiscal e ele for crível, né? Ele pudesse ser efetivamente executado e convergir a curva da dívida no futuro para patamares aceitáveis, é evidente que haverá condições no país para que o juro comece a cair. Isso também combinado com o fato de que o governo não pode continuar atacando as mudanças macroeconômicas que permitiram um aporte significativo de investimentos externos e internos na infraestrutura do país. Então, acho que esse momento é o mais recomendável, mais aconselhável. Nós que defendemos veementemente a autonomia do Banco Central e da nossa política monetária, é a manutenção desse patamar, né, apesar dos efeitos que isso pode causar no sentido de crescimento econômico. Eu sou do setor industrial. A taxa alta prejudica todo o setor produtivo. Porém, acho muito difícil mexer na taxa Selic numa canetada. O Banco Central não pode fazer isso. Mas ela está extremamente alta e precisa baixar. Aí a política que eles vão fazer é analisar como e quando essa taxa pode baixar. Taxa alta prejudica todos que produzem, essa é a verdade. Mas eu entendo que a política do Banco Central não pode ser resolvida de uma hora para outra. Ela precisa ser estudada e como pode ser feita. Eu confio muito no Roberto Campos, eu conheço ele pessoalmente, já trabalhei com ele, como ministro também, extremamente competente. O Conselho também é extremamente competente, ou seja, sem dúvida nenhuma, essa manutenção está dentro dos aspectos técnicos. O Brasil tem que aprender a trabalhar de forma técnica. Você não trabalha com uma canetada para simplesmente atender alguma coisa que você pode prejudicar todo o resto. Então, eles mantiveram a taxa, para isso a gente vai ter que adaptar os gastos do governo. Quer corrigir realmente essa taxa? Vamos reduzir o tamanho do governo, vamos reduzir os gastos do governo, vamos colocar mais fôlego para as empresas e com esse maior fôlego para as empresas, você tem mais empregos sendo produzidos, você tem mais produtos no mercado, girando de forma que a produção aumente, aí sim, é uma melhoria da economia de uma forma sólida, né? Então, tá aí,
Vamos trabalhar, né, com essa taxa que nós temos agora. Dois acordos internacionais assinados pelo Brasil foram ratificados pelo plenário do Senado hoje. Um de recuperação de bens culturais e outro de extradição. O projeto de decreto legislativo ratifica o tratado de extradição entre o Brasil e a Áustria, que estabelece que a extradição tem que ter a concordância das respectivas leis internas e obrigações internacionais. O tratado veda a aplicação da pena de morte e estabelece que a prisão para fins de extradição não pode ultrapassar o prazo de 60 dias corridos a contar da data da prisão. Também foi aprovado outro projeto de decreto legislativo que ratifica um acordo de cooperação entre o Brasil e o Equador para recuperar e devolver bens culturais furtados ou desviados. O plenário aprovou também uma proposta que concede ao município de Cruz Machado, no Paraná, o título de capital nacional da erva mate sombreada. O projeto vai à sanção do presidente da República. As preocupações do setor produtivo com o crédito rural estiveram em debate na audiência pública desta quinta-feira na Comissão de Agricultura. Debateram com os senadores representantes do BNDES, do Ministério da Agricultura, do IBAMA, da Embrapa e da Confederação de Agricultura e Pecuária, a CNA. O superintendente do BNDES destacou a força da agricultura para a economia brasileira, quase um quarto do PIB em 2022. As vendas do campo geraram 141 bilhões de dólares em saldo comercial para o país. Segundo Marcelo Cardoso, o banco emprestou 103 bilhões de reais para mais de 442 mil micros, pequenos e médios produtores rurais. E 61 bilhões de reais para 270 mil grandes empresas do setor. Ele falou da ferramenta Map Biomas, que por meio de imagens de satélite detecta desmatamento, o que pode levar à recusa do empréstimo. Mas isso após esclarecimentos do produtor questionado. A sociedade cobra o BNDES para que o BNDES seja cada vez um banco que apoie a sustentabilidade, e o agronegócio, ele tem um papel importantíssimo. Eu considero que talvez o produtor brasileiro seja um produtor no mundo que produz de maneira mais sustentável. Ela não está clara se a legislação está sendo seguida, até porque instituições filiadas ao próprio MAP Biomas são contrários à aplicação do Código Florestal, que é uma lei vigente no país. O BNDES tem que seguir as regras do Manual de Crédito Rural, que estão estabelecidas pelo Conselho Monetário Nacional. Qualquer regra de gosto e preferência, ela tem que ser submetida, tem que ser transformada numa norma antes de que ela venha a ser aplicada aos casos concretos. Segundo o diretor de proteção ambiental do IBAMA, nem todo desmatamento é ilegal. Ele pode ser autorizado em casos específicos. O problema é que mais de 95% da supressão do desmatamento que ocorre nos vários biomas brasileiros, ele não tem autorização. Tá? Então, esse é um fator bastante importante, crítico. E nós sabemos que cerca de 70%, variável de ano para ano, o desmatamento ele contribui para a emissão de gás de efeito estufa. Né? Segundo ele, é por isso que Altamira, no Pará, com 120 mil moradores e 160 mil quilômetros quadrados de área, pode gerar mais gases de efeito estufa do que o município de São Paulo, com 12 milhões e meio de habitantes e 1.500 quilômetros quadrados de área. O diretor de pesquisa e inovação da Embrapa lembrou que a tecnologia também pode reverter prejuízos. Pensar que há uma área desmatada ou que foi degradada, nós temos uma série de soluções que podem ser permitir a recuperação dessas áreas. Por exemplo, sistemas integrados, como a integração lavoura-pecuária-floresta. Nós já chegamos a 18 milhões de hectares de sistemas integrados. Isso é fixação de carbono, isso é diversificação de produção. Isso traz contextos que são extremamente importantes para o produtor rural, com ganhos realmente financeiros. Capdeville acredita na redução do desmatamento, não pela via da proibição pura e simples, mas pelo engajamento de produtores na perspectiva da economia verde. Nós trazemos a solução, ofertamos isso para indústrias de base biológica e capacitamos a sociedade no entorno dessas indústrias para que elas se engajem nesse mercado.
E isso vai trazer diferença socioeconômica para essa população. E é só isso, senhoras e senhores, no meu entender, é que vai ajudar realmente a reduzirmos desmatamento e trazermos produção sustentável, que vai derrubar, inclusive, barreiras comerciais internacionais. O secretário de Política Agrícola do Ministério da Agricultura destacou o empenho do governo em possibilitar mais recursos para a agricultura ainda este ano. Uma alocação adicional de 1 bilhão de recursos orçamentários ainda em 2023, para a gente conseguir, né, fechar o plano safra até 30 de junho. Se nós conseguirmos isso de orçamento, ele pode nos dar uma alavancagem de até 30 bilhões de recursos para novos financiamentos de investimento e de custeio. 6 senadores devem integrar a comitiva na missão oficial que o presidente Lula faz à China a partir deste domingo. A comitiva é composta por parlamentares e empresários. Veja quem são os senadores já confirmados. Os senadores convidados para integrar a delegação brasileira na viagem do presidente Lula à China são o senador Rodrigo Pacheco, presidente do Senado, o senador Renan Calheiros, presidente da Comissão de Relações Exteriores, o senador Randolfe Rodrigues, líder do governo no Congresso Nacional, o senador Jacques Wagner e as senadoras Elisiane Gama e Jussara Lima. E a inteligência artificial está a cada dia mais entre nós. Milhares de informações armazenadas em bancos de dados que possibilitam acesso a serviços diversos. Por exemplo, o diagnóstico do câncer. Esse é o tema do programa Em Discussão. O Brasil, o mundo, está de olho no desenvolvimento da inteligência artificial. O ser humano interagindo com a máquina, com um computador. Os benefícios são inúmeros na agricultura, educação, saúde. A comissão de juristas, criada no ano passado, entregou ao presidente do Senado o relatório com as sugestões para uma futura lei da inteligência artificial. A minuta agora será incorporada a projetos sobre o tema, que já estão no Congresso. O início agora da caminhada legislativa de uma matéria que é muito importante e que foi concebida nessa comissão de juristas com pessoas altamente preparadas. Nas audiências públicas promovidas pela comissão de juristas, os benefícios e as contradições da aplicação da inteligência artificial. A gente tem uma movimentação social pelo banimento do uso de reconhecimento facial na segurança pública de maneira geral, muito por conta de esse tipo de tecnologia ter se mostrado inafastavelmente racista. Enquanto a gente tem o nosso sistema de saúde pública precário, sem mamógrafos, com uma fila gigantesca de mulheres tentando fazer o exame de a mamografia para detectar câncer de mama, a Linda usa a inteligência artificial para analisar imagens que são capturadas com sensor infravermelho, baseados num banco de dados com mais de 5 milhões de informações, para auxiliar o médico a dar o diagnóstico se há ou não a hipótese de câncer de mama, com uma porcentagem de acerto incrível. O programa Em Discussão vai começar daqui a pouquinho, logo depois deste Senado Notícias. E nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens desta edição na nossa página na internet, senado.leg.br/tv. Muito obrigado pela sua companhia e continue sintonizado aqui, na TV Senado.